Um adolescente de 17 anos foi encontrado morto na tarde de hoje em um matagal no residencial Teresina Sul, próximo ao posto da Polícia Rodoviária Federal, na BR-316. Segundo a Polícia Militar, o jovem estava desaparecido desde o último sábado, quando teria acabado de praticar um assalto na região. Nas imagens, ele aparece armado na companhia de outro homem que ainda não foi identificado. Ao lado do corpo do jovem foi encontrado um revólver calibre 32. O exame cadavérico apresentou perfurações de arma de fogo na cabeça e no pescoço da vítima, que morava no Portal da Alegria 2.